Olá, tudo bem com vocês? Aqui é o canal Saúde e Bem-Estar, trazendo 4 remédios caseiros comprovados para a tosse. Peço que assista os vídeos até o final. Um ótimo remédio caseiro para a tosse é o suco de guaco com cenoura que, devido à sua propriedade broncodilatadora, é capaz de aliviar a tosse com catarro e promover o bem-estar. Além disso, o chá de gengibre com limão também é uma boa opção, sendo indicado para a tosse seca devido à sua ação anti-inflamatória e antisséptica. Para complementar estes remédios caseiros, também se pode tomar um copo de água à temperatura ambiente com uma colher de mel, pois ajuda a hidratar as cordas vocais, acalmando toda a região da garganta e diminuindo os acessos de tosse. No entanto, é importante identificar a causa da tosse, especialmente quando é constante, para que o tratamento seja direcionado e eficaz. Os 4 remédios caseiros. 1. Tosse seca. Para tratar a tosse seca, um ótimo remédio caseiro é o chá de gengibre com limão, que possui propriedades anti-inflamatórias, ajudando a reduzir a irritação na garganta e nos pulmões, além de descongestionar as vias aéreas e aliviar a tosse seca. Esse chá também pode ser utilizado como remédio caseiro para tosse em crianças, pois não apresenta efeitos colaterais. Ingredientes: 5 gramas de raiz de gengibre, suco de 2 limões, 1 colher de chá de mel, meio litro de água. Modo de preparo. Para preparar este remédio deve-se ferver o gengibre e a água em fogo brando até que a mistura fique reduzida à metade do volume inicial e depois desligar o fogo, coar e juntar o suco dos limões. Ao final, para adoçar pode ser adicionada 1 colher de chá de mel. O mel não deve ser usado no caso de bebês com menos de 2 anos. Deve-se tomar 1 colher de sopa deste chá a cada 4 horas, enquanto a tosse persistir. 2. Tosse no bebê. A tosse do bebê pode ser controlado por meio do uso de alguns remédios caseiros, como o chá de limão com mel. No entanto, deve ser usado apenas em bebês maiores de 2 anos, pois antes desta idade o bebê não tem imunidade totalmente bem desenvolvida. O chá de limão com mel ajuda a aliviar a tosse e a congestão nasal e dor de garganta e também é bom para melhorar a digestão. Ingredientes: 500 ml de água, 2 colheres de sopa de suco de limão, 1 colher de sopa de mel. Modo de preparo. Ferver a água na panela tapada durante cerca de 10 minutos e, em seguida, juntar o suco de limão e o mel. Deve-se oferecer ao bebê em pequenas quantidades quando estiver mono. Outra dica é colocar algumas gotas de soro fisiológico no nariz do bebê antes de mamar e limpar o nariz com um cotonete próprio para bebês, o que também ajuda a aliviar a tosse. 3. Tosse com catarro. Uma opção de remédio caseiro para tosse com catarro é o suco de guaco com cenoura, pois possui propriedades broncodilatadoras e expectorantes, ajudando a eliminar o excesso de catarro e permitindo respirar melhor. Além disso, ao adicionar a hortelã-pimenta ao suco, obtém-se a propriedade anti-inflamatória, que reduz as crises de tosse, principalmente nos casos de gripe, bronquite ou asma. Ingredientes: 5 folhas de guaco, 1 cenoura, 2 ramos de hortelã, 1 colher de chá de mel. Modo de preparo. Para fazer o suco, basta misturar no liquidificador as folhas de guaco, a cenoura e os ramos de hortelã. Depois, coar e adoçar com 1 colher de chá de mel e beber 20 ml do suco várias vezes ao dia. 4. Tosse alérgica. Para aliviar a tosse alérgica, é possível utilizar algumas plantas medicinais, como a urtiga, clorela e tanchagem, por exemplo, pois têm propriedades calmantes, aliviando o desconforto na garganta e, consequentemente, a tosse. Ingredientes: 1 colher de sopa de folhas de urtiga, 200 ml de água. Modo de preparo. Para fazer o chá é preciso colocar as folhas de urtiga na água e deixar ferver por 5 minutos. Em seguida coar, deixar esfriar e beber 2 xícaras por dia. Caso haja necessidade, pode-se adicionar 1 colher de mel para adoçar. As opções naturais para tratar a tosse não devem excluir o uso de medicamentos receitados pelo médico, principalmente em casos de tosse alérgica que é tratada com anti-histamínicos, por exemplo. Lembre-se que todas essas informações faladas nesse vídeo são apenas resumo realizado na internet pelo canal Saúde e Bem-Estar. Por favor, procure um médico ou um especialista, para poder confirmar se estas informações faladas estão corretas.
Se gostou do conteúdo, se inscreva no canal e deixem o like, e um abraço.